nobody here to play around. Push it to the edge, I won't back down, cause it's time to go hard or go home. One way up, no way out, I give it all for the family. We stay up, no bailouts, give it all for the family. Family, family, family. 3, 2, I got one shot. You lose the love, the respect, I swear to trust that. New work, top drop. I roll a bag 15 minutes like a bus stop. You can smell this hot smoking when I burn out. And you can catch me riding dirty with my car knot. It's love and loyalty into my heart lock. Never turn it back, won't know why I turned out. I say it once, I do it again. I'm playing the game, I do it to win. We're doing the thing that's making this. Me and my team, we know we gon' win. You know we gon' rock, you know we gon' rise to the woods, fall off. You know we gon' stay till they gon' be a jiggle my job. I feel like the sky is falling down. Ain't nobody here to play around. Push it to the edge, I won't back down, cause it's time to go on and go. One way up, no way out, I give it all for the family. We stay up, no bailouts, give it all for the family. Colocado o Silvano Júnior, piloto de grupinho. O Tiago com seus filhos e sua esposa. Eu peço para os auxiliares uma sonorosa salva de palmas. Nossa Brasil campeão aí, galera. Momento muito. Silvano Júnior foi 13 vezes campeão de carros e 7 consecutivas. E o primeiro piloto tocando. Jader, cadê você, garotinho? Parabéns, terceiro lugar, Jader. Também peço salva de palmas, agora sim, acabou de chegar o nosso quarto colocado, o piloto Balbense, piloto Vitor, senhoras e senhores, salva de palmas. Agora, ele... Ah, cadê você, Grandinho? A salva de palmas, o vice-campeão da terceira etapa, é o piloto Balbense, é Vitor Manala. Galera, primeiro e segundo resto de palmas aí. E agora, ele que foi o melhor em todas as batalhas da terceira etapa, senhoras e senhores, convido ele pra... Agora é o seguinte, eu sou uma série para os meninos, o Bala e também o Tiago, ok? Entrega pro quinto colocado, o piloto Silvano Júnior. É piloto de grupinho. Cadê a salva de palmas de vocês aí, galera? Leonardo da Revista, que ele botou palmense. De piloto pra piloto, salva de palmas. Quarto lugar. E agora? Eugênio, é isso? Vamos lá. Terceiro lugar. Pra ele, Jade. Salva de palmas. Piloto palmense, Cairo Bala pra cá. Uma salva de palmas. A esposa do nosso segundo lugar, piloto Cairo Bala. O homem já diz, Cairo Bala, hein, galera? Uma salva de palmas. Sim, Tiago Transa, faça um aplausinho, garoto. E agora a esposa do nosso... Faça um aplausinho, faça um aplausinho, faça um aplausinho. Tiago Transa, campeão. Coitada. Levante a mão pra cima, galera. Seus pilotos, a mão pra cima pra foto oficial, pra ficar bonito, seus pilotos, parabéns todos os pilotos, obrigado pela atenção, obrigado pelo carinho, eu quero parabenizar todos os nossos patrocinadores. I feel like the sky is falling down, ain't nobody here to play around, push it to the edge, I won't back down, cause it's time to go hard and go home, one way up, no way out, I give it all for the family. We stay up, no bailouts, give it all for the family. 3, 2, I got another shot. Lose the love, the respect is where the trust stop. No word, without a drop. I pull around 15 minutes like a bus stop. And you can smell the sound smoking when I burn out. And you can catch me right dirty when my car not. Swinging on the green like I'm trying to get a paw for. You ain't sitting at my table, hope you starve. Hold on, be pushing my buttons as you starting on my car.